pertence ao distrito de Aveiro e tem um mercado sem igual. Quinta e ao sábado é tudo a comprar em Ovar, Ovar. Tem o Parque Natural do Buçaquinho, que tem este nome, mas não é pequeno. Há lá raposas, rãs e patinhos, dá para tudo, mesmo para todo o terreno. Pedro, cortaste forte. O belo pão tem recheio de creme de ovo mole. E a Associação Ovarense foi 5 vezes campeã de basquetebol. O azulejo é um símbolo, a par do belo carnaval. 2000 figurinos a desfilar, haja solo temporal. Somos fãs da velha piada que diz que quem sair de lá vai desovar. Código postal 3880. Ovar! Ovar! Papão! O que é que eu disse? Tu disseste, foi bem, e nós cantámos bem. Foi quem é que se cortou forte e feio é um verso? Não, eu não quero estragar, não quem quero estragar. Se cortou forte eu e feio. Eu pensei assim, eu não vou conseguir dar tudo menos para todo o terreno. Atenção, então, um verso escrito pelo próprio. Sim, mas não queria perturbar. Que tu clicaste no mute. Não, fiz mute aí foi. E depois segui mais à frente. Ovar! Parabéns, Ovar. Tem o vosso New York, New York.